Fala galera, ontem eu fiz um treino difícil. Depois da vinheta eu te conto como foi esse treino, que eu disse a vocês que ia explicar. Solta a vinheta. Fala galera do canal Paixão por Corrida, aqui é Val Santana. Na semana passada, lá entre dia, eu, no domingo passado, no sábado passado e no domingo passado, eu fiz duas meia maratonas. Sábado eu fiz uma meia maratona em 1h36. E domingo eu fui e fiz uma maratona, fiz a mesmo percurso em 1h31. Fiquei muito feliz e me propus a fazer na semana só treinos leves e todo domingo, todo sábado e domingo fazer uma meia maratona. Só que ontem eu tive sábado à noite, de sexta para sábado, eu tomei cloreto de magnésio. Eu tomo cloreto de magnésio em líquido e eu tomei uma dose muito alta. E o que aconteceu? Me deu uma disfunção no intestino, que eu fui no banheiro umas 7, 8 vezes. De sexta para sábado, e sábado o dia inteiro indo no banheiro, almocei tranquilo. Não era, eu sabia que era o efeito do cloreto de magnésio. Que o cloreto de magnésio para mim é maravilhoso. Ele, além de limpar o meu organismo, eu não sinto cãibra nenhuma, não sinto dores na perna, porque é muito bom para quem faz treino toda semana. É mais eu que estou fazendo, vou fazer 121, 120 treinos todos os dias. Aí eu fui no banheiro, me alimentei certo. Ainda assim, na hora de. Faltava 2, 3 horas para ir pro treino, para expir e fazer o treino. Eu fiz uma coisa que não deveria, que eu não faço. Todas as vezes, quando eu almoço, eu vou pro treino sem fazer nada, sem comer nada. Tomo água, eu tava muito bem hidratado. Se eu tava com aquela disfunção, era bom se hidratar. Aí eu fiz uma coisa errada. Eu peguei uma banana e duas colher de whey que eu tomo e bati meio litro e tomei. E foi 1 hora antes do treino. Aí tudo bem, fiquei aqui e fui. Aí para completar, eu saí para a corrida e quando chegou em 1 quilômetro eu me esqueci, eu estava sem máscara. Tive que voltar para casa, pegar a máscara e voltar. E o tempo aqui ontem estava muito quente, sabe que é muito quente o dia? E eu pensei assim: a noite vai ficar bem fresquinha? Nada. Na outra semana que eu fui, a umidade do ar estava muito alta. Parecia que tinha partícula de água no ar, a boca não ficava muito seca. E eu fui, não parei o treino no sábado e voltei tranquilo. Cheguei em casa, eu falei que eu faria uma maratona tranquilo naquele dia. Só que nesse domingo, ontem à noite, sábado, eu fui e já nos 5 km eu já senti a garganta seca, a umidade muito baixa. E mesmo assim eu fui. Quando cheguei no quilômetro 10, não aguentei. Parei, falei assim, não. Parei numa barraquinha. Tomei uma água de coco, falei assim, agora a de coco vai melhorar. E fui. Não parei o relógio, não parei nada. Fui e fui. Quando chegou no quilômetro 12, reta, só reta, cara, não deu. Eu corria e parava, a garganta secava, a garganta, a minha saliva estava muito grossa. Mas muito grossa. Procurei e eu estava em um lugar onde não tinha nenhuma lanchonete. Eu falei assim, agora eu vou ter que ir andando. Fui andando, correndo, e aquele, sabe, aquela sensação de calor insuportável. Aí eu me lembrei que semana passada, eu assisti no jornal, uma pessoa, um praticante de esporte, teve uma morte súbita. E eu fiquei meio assim com medo. Aí eu falei assim, não vou forçar. Aí eu corri um pouquinho, voltava, corri um pouquinho, voltava, corria 1 quilômetro, voltava, corria, parava. Eu sei que eu parei umas 8 vezes. Eu terminei o treino em 1h50, porque eu andei os 5 km últimos, andei praticamente e comecei a suar frio. O meu ouvido começou a ficar zoom, eu comecei a ficar preocupado. Eu já tinha tido isso em uma prova que eu ganhei,
em Marechal Cândido, o calor estava mais ainda de dia, a largada foi 9 horas, eu fiquei em quarto lugar, geral, e quando eu cheguei, eu desmaiei. Quando eu abri os olhos, estava no UPA, com cheio de fio, com a falta de sensação de respirar, não vinha a respiração afegante. Aí de lá para cá eu comecei a tomar alguns cuidados. Aí eu vim e fiz esse desafio. Aí quando esse. Agora eu vou fazer o seguinte, quando esse tivesse. Agora em Foz do Iguaçu vai estar esse tempo assim até janeiro. Janeiro, fevereiro e abril que vai terminar. Eu vou fazer o treino aqui em casa e eu só vou correr quando a umidade do ar estiver muito boa para correr. Porque se estiver seca, eu não indico para você correr. E também, quando você tiver uma disfunção no seu intestino, passar o dia inteiro indo no banheiro, mesmo você se hidratando, não saia para correr, porque você perdeu muito. O seu organismo ficou limpo, vazio, sem nada, se você está indo no banheiro. Então, essa foi a. E tinha uma coisa, na minha cabeça dizia assim: não vá, não saia. A gente tem que saber o limite do nosso corpo. Tem que saber até onde o nosso corpo vai. E eu aprendi. Quando tiver com isso, esse problema, eu posso fazer um exercício de prancha, posso fazer exercícios abdominais, não precisa sair para correr. Então fica aí a dica, que se você tiver com esse problema, se tiver em um estado que está muito quente, tiver muito, muito, mas muito mesmo, a umidade do ar muito baixa, pode ter uma certeza, se você correr 10 km, você vai ver que água nenhuma vai matar a sua sede. Eu cheguei em casa, eu tomei 1 litro de água, nada. Depois eu tomei um copaço de suco e nada, que eu tava precisando de açúcar para voltar. Comi um pacote de biscoito e nada. E tomei água e água e água. Tô tomando água até agora, ó. Tomando água até agora. E a boca ainda continua seca. Então hoje eu só vou fazer treino aqui no fundo do meu quintal. Meu treino de 45 minutos, só de aeróbico, nada de corrida, só para abdômen, para as costas. E também é o que eu perdi muito peso rápido. Nesse desafio já vai fazer um mês, eu comecei com 72. Tô com 60 e. Ontem, quando eu cheguei em casa, tava com 68. Mas já tô com 69. Tô com 69 quilos. Então eu perdi muito peso rápido. E agora eu vou fazer. E também eu adquiri muita massa muscular magra com esses dias de treino. Então fica aqui a dica. Quando acontecer isso com você, não saia. Se hidrate. Faça dentro de casa um tipo pilar, faça abdominais, faça prancha, mas não saia, porque você pode ter um problema. Essa mesma questão eu tive na São Silvestre, em São Paulo. Largou a São Silvestre, lá no quilômetro 10, a boca secou, São Paulo abafado, dezembro. Nossa, eu caminhei, eu subi a Brigadeiro caminhando. E na sexta-feira não, no sábado à noite eu fui na Brigadeiro, estava em São Paulo, estava meio garoando. Eu fiz um treino de 15 km tranquilo, fiz um treino de. Deu acho que 1h05 o treino, no percurso da prova. Mas não chegou no domingo? Nossa, que terrível! Então, amigo, eu deixo para vocês aqui, ó, uma dica. Quando você estiver se sentindo mal, passou a semana se sentindo mal, teve um dia assim, uma noite muito mal, não saia para treinar. Se hidrate, fique em casa, faça exercício só no corpo, com as mãos, o seu corpo, porque morte súbita pode acontecer com qualquer um, inclusive com o esportista que está acontecendo aí no mundo. Tá bom? Que Deus abençoe você e até mais.